E rapaziada, beleza meus parceiros? Como é que vocês estão, meus manos? De boas, rapaziada? Seguinte, saiu atualizaçãozinha aí dentro do Far Cry 6, beleza? Uma atualização aí que é para preparar também para DLC que vai estar chegando amanhã. Que eu estou gravando esse vídeo no dia 15, então ele vai estar chegando amanhã, no dia 16, beleza? Alguns youtubers grandes já estão trazendo essa DLC, né? Porque eles pegaram aí antecipadamente, mas temos uma atualização. Tá? No patch, do patch 1.05 dentro do Far Cry 6, que ele vai melhorar algumas coisas que estavam incomodando muitas pessoas dentro do game. Uma delas é isso aí mesmo, rapaziada. Acho que você que está com esse problema já vai ter se ligado na hora. A roda de armas dentro do Far Cry 6 estava tanto quanto bugado aquilo, você não conseguia mudar, né? Escolher outra arma, porque ficava tudo bagunçado, o cursor não ia direito, enfim, estava um furduncinho. E esse patch 1.05 corrigiu, tá, esse problema, além de outros que eu vou estar falando para vocês. Eu vou falar, tá, porque são poucos itens, então compensa falar aqui no vídeo, não vai ficar um negócio muito longo. Tá? Primeiro vamos falar dos tamanhos. Para o Xbox One, essa atualização veio com 13 GB. Tá? Para o Xbox Series S, o Series X, 6 GB. Para o PlayStation 4, 512 MB. Para o PlayStation 5, 600 MB. Para o PC, eu acho que ainda não está disponível, tá, porque não tem o tamanho. Beleza? O que foi corrigido, rapaziada? Corrigido um problema que fazia com que uma tela de carregamento de Dani e Dani versus Everybody apareça. Beleza? Corrigido um problema que fazia com que a seleção da roda de arma não funcionasse corretamente. Corrigido um problema em que a missão Dani e Dani versus Everybody permanecia no diário para jogadores que aceitaram a missão antes do título Update 2. Então, ou seja, aquele bugzinho que muitas pessoas pegaram, né, de poder jogar essa missão que não era disponível ainda, né? Isso aí já era, acabou. Então eles corrigiram mais ainda dentro desse patch 1.05. Já foi corrigido no patch 1.04, só que acho que algumas pessoas ainda estavam com esse... com essa missão ativa e agora finalizou de vez, né? Corrigido um problema que fazia com que as calças Push desaparecessem ao comprar o pacote King and Country após o lançamento do Update 2, né? Do Update Título 2. Corrigido um problema que fazia com que as pistolas Double O, né? Desaparecessem após a compra do pacote King and Country, que é também o mesmo que estava com um probleminha ali das calças Push. Então essa King and Country estava, né, com problema tanto na calça quanto na arma e agora resolveu. E correções gerais de bugs, né? Isso aí eles também arrumaram. Pelo tamanho de 500 MB, eu acho que não teve tanto bug assim que foi corrigido. É muito pequenininho, né? Então eu acho que não teve tanto bugs assim para eles corrigirem. Beleza, rapaziada? Então esse aqui é o vídeo, meus mano, muito pequenininho mesmo, tá? Só para falar dessa atualização que apareceu aí do patch 1.05. Caso você atualizou e não sabe o que mudou, aqui no canal do Mano Guedes, vocês ficam sabendo de tudo aí, tá bom? E assim que sair a DLCzinha, acredito eu que eu vou estar trazendo pra vocês também, jogando lá uma gameplayzinha pra gente ver como é que tá, apesar que muitas pessoas já viram, né, nos canais grandes, mas acompanhem no Mano Guedes que é nós, tamo junto, beleza? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado pela companhia de vocês. Se você é novo, se inscreva para não perder futuros vídeos. Se gostou, se tem questão, que like pode dar o Mano Guedes. Muito obrigado, fico com Deus, que é minha paz, salva-me nós, meus mano. Forte abraço.